Pra gente começar o ano se divertindo e arrasando na pronúncia do francês, vem comigo descobrir esse trava-línguas em francês. E não, não é o que você imagina. Ele não é cheio de R, nem cheio de U. É um outro som que se repete. O trava-línguas é o seguinte. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches, archi-sèches? Não entendeu nada? Então vamos parte por parte. Les é o artigo definido plural, tanto feminino quanto masculino. A próxima palavra é chaussette. Chaussette. Repete comigo. Porque se você não treinar cada palavra separadamente, vai ficar difícil você falar essa frase. Chaussette. Chaussette. Chaussette significa meia. E a gente sempre usa aqui no plural. Afinal, a gente usou le. Então, les chaussettes. Les chaussettes. Les chaussettes de. De aqui vai indicar de quem são essas meias. Les chaussettes de. L'archiduchesse. L'archiduchesse. Duchesse significa duquesa. Archi é uma maneira da gente aumentar as coisas em francês. Por isso, archiduchesse, a gente poderia dizer a grande duquesa. As meias da grande duquesa. Então, repita comigo até aí, en français. Les chaussettes de... L'archiduchesse. Les chaussettes de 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 l'archiduchesse. Agora tá na hora da pergunta. Sont-elles sèches? Sont-elles sèches? Aqui a gente pode observar mais uma coisa. Sont-elles? Sont-elles? É o verbo être conjugado no plural, son, elle é o pronome, no feminino plural. Mas eu faço a inversão para mostrar que isso é uma pergunta. E fica sont-elles, sont-elles. Aí, obrigatoriamente, eu preciso pronunciar esse T, porque a próxima palavra começa com E. Então fica sont-elles, sont-elles, sont-elles. Repete comigo. Sont-elles, sont-elles. Très bien. Agora, a gente vai perguntar se estão secas. Sèche? Sèche, sèche significa secas. Mas, tendo falado antes l'archiduchesse, às vezes fica difícil você falar sèche. Então treina essa palavra sozinha. Ou então, sont-elles sèches? Sont-elles sèches? Sont-elles sèches? Sont-elles sèches? E a nossa última palavra, archi-sèche. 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 A gente viu que o começo archi quer dizer muito e sèche, secas. Então, se eu pegar essa frase, significa simplesmente: as meias da grande duquesa, estão elas secas? Super secas? Agora fale isso rapidamente comigo. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches, archi-sèches? Voilà! Agora é só você acelerar. Depois de ter treinado palavra por palavra, você consegue acelerar cada vez mais. E eu quero saber se você achou ou não esse trava-línguas fácil. Bom, só pra gente terminar, você sabia que trava-línguas a gente fala un virlong, algo que vira língua, un virlong. Est-ce que tu as aimé ce virlong? Écris-moi ici dans les commentaires, oui ou non? Et je te rencontre au prochain épisode. Bisous, tchau, tchau. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!